Precisa de ajuda, senhor? Não, tô terminando aqui. É que o senhor já tá aí faz 40 minutos, né? Nossa, me desculpa. Me distraí com o jogo. Ah. Jogo? O senhor instalou CS 1.6 na urna. Não podia? Segurança? Tem necessidade nenhuma disso não, senhor. Shhh. Traz todas as urnas que hoje a gente vai fazer um corujão. Lula vs Bolsonaro? Vai ali na faquinha?